Então, galera, queria estar saudado o Cantoneira por causa do jogo aqui, do das rodando, ia muito para lá e para cá, tendo o risco de cair aqui. Aí agora com esse becinho aqui, o Cantoneira de 3 quartos, ela não tem mais esse risco de saltar. O forno tá pronto. Falta agora só as portas. Aí é o freio. Isso aí, ó. Chumbamos aqui as portas do forno. Tá aí as portas. E aqui uma gaveta em cima do tanque aqui. A gaveta desse forno aqui. E aqui estão os pés. Então é isso aí, galera. Tá pronto.